E aí, meu povo, como vocês estão? Espero que vocês estejam todos bem. Gente, mais um piso aqui de Boticário. Lembrando que eu estou fortalecendo meu estoque, porque estoque para duas lojas, eu ainda acho que é pouco, né? Mas estoque para duas lojas. Mas, né, como eu vou conversar com vocês nos próximos vídeos, vocês vão entender um pouquinho da loja nova, né? E dessa loja aqui também. Que aí eu tenho muitas ideias, só de abrir as duas. Tenho muitas ideias para as duas, né? Pera aí, deixa eu colocar daqui. E essa daqui. Eu tenho ideias novas para as duas, tanto que algumas eu estou aplicando aqui. E as próximas eu vou. É para aplicar na loja nova. Então, para você que não é inscrito, já se inscreve no canal, compartilha o vídeo e vamos lá. Gente, eu estou devendo para vocês dia dos pais. Tô feio. Mas vamos lá. Sacolas que veio, de brinde, né? E vamos lá o que eu pedi. Vamos separar o que eu ganhei aqui primeiro. Né? Vou deixar separado aqui e depois eu mostro pra vocês. Na outra carreira deve ter mais. Ó, eu pedi 15. 15 do gel doce. Porque o meu aqui acabou. Já vai fazer aniversário. Aqui nessa caixa tem 4. Tá vendo? Ó? Pedi 15 de gel doce. Eu acho que eu pedi 7 acordes. Não me recordo bem. Mas aqui tem um. Pedi 15 de gel blue. Que coisa, gente. Do nada o vídeo parou, né? Pedi, ó, 15 gel blue. Que estava sem. E já tava num preço muito bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gente, ó, eu pedi 10 spray também do gel doce. E o meu. Gente, os meus spray ali tá uma negação. Eu só tenho masculino. Então, pedi 10. E pedi também do 10 do My Blue. Do Forata My Blue. Pedi 7 Liz. Que o meu Liz acabou, gente. Só tem um kit ali, o meu Liz acabou. Então eu pedi 7. Vou mostrar essa caixa aqui pra vocês. Tá vendo? É o que veio. Esse pedido aqui deu 5 mil e pouquinho, né? Parcelei em 7 vezes no cartão. Parcelei em 7 vezes no cartão. E foi isso. Ó, aqui mais sacolas. Eu lembro que antigamente o Boticário mandava muita sacola. Nenhum pedido desse meu, às vezes, uma sacola só de caixa. Vamos lá, continuando. Cadê os brindes que veio? Aqui, ó, vou mostrar já os brindes pra vocês, né? Pra vocês. Vamos ver aqui. Foi esses quatro? Deixa eu ver aqui no celular. Agora vem no celular pra ver. Aqui. Deixa eu ver os brindes que veio para me falar certinho. Pedidos. Aqui eu tinha um pedido. Ó, que veio de brinde? Veio esse creme acetinado do I. Veio esse multiprotetor, daqui é um cream, gel cream multiprotetor. Esse daqui também. E esse batom aqui, ó, esse gloss stick. Ó, esse gloss stick, como é que... Ah, não. Não é gloss, nem gloss, é um batom. Cheiro gostoso. Veio daqui também. E também esse lis Flora, tá vendo? Veio esse daqui de brinde, esse meu pedido. O bom quando vem esse brinde aqui, quando eu faço live, eu sorteio, né? Alguns eu vendo. Igual aquele Ulis, como eu não tenho um provador dele, então eu não vendo. Ou eu faço uma promoção meio baratinha dele, né? Porque tem gente que não se apega por cheiro, sim por valor, né? Então aí eu faço uma promoção bem baratinha. Eu falei que eu peguei 7, não, eu peguei apenas 5 acordes, tá vendo? Ó. 4 aqui e ali tem um, peguei 5. É que em algum momento eu acho que pedi 7 de alguma coisa e não lembro. Ó, pedi 6 desse Vanilla Vibe aqui. Gente, o pessoal pediu, nunca tinha. Nunca, nunca tinha esse daqui. Como tava na promoção muito boa, falei assim: vou pegar. Tem uma cliente que pediu, perguntou se eu tinha. Agora eu vou ter. Agora eu vou ter. Ó, a continuação dos
Blusa gel, que eu tava na promoção. Já peguei 15 de cada, entendeu? Gel doce. E aqui eu vou mostrar o gel blue. Eu peguei essa quantidade porque quando pra loja nova eu vou ter que descer muito a perfumaria, então eu precisava de quantidade, né? E do gel blue. Gente, eu gosto tanto desse gel aqui, eu acho ele tão bom, tão bom. Ó, aqui, ó, 15 gel blue. Talvez até o último dia do ciclo eu possa pedir mais algumas coisas aqui, esses mais barato. Porque vou aproveitar o Dia dos Pais, né? Porque o Dia dos Pais é no domingo e domingo é o último dia, né? Do ciclo. É o último dia do ciclo, então eu já aproveito para pedir alguma, para exemplo, ver o lucro que eu tive para comprar mais algumas coisas. Então aí eu vou aproveitar. Dependendo do que eu vendia no domingo, aí eu já faço um pedido que é o último dia. Aí na quarta-feira eles me entregam. Quem entrega aqui é toda quarta-feira. Então aí eu aproveito. Bom, gente, esse foi o meu pedido. Foi um pedido muito bom. Os spray, eu tinha outro, tinha, eu acho que tinha do Glamour, Secrets Black, porém a hora que fazer piso já não tinha mais, né? Mas consegui aproveitar esse tanto aqui. E depois eu vou fazer um vídeo específico para vocês, que eu vou comentar sobre loja nova, sobre tudo que eu vou fazer. Eu tenho algumas ideias aqui que vai entrar lá para baixo. E aqui eu vou, como é que fala? Eu vou agregando aos poucos. Agregando aos poucos. Porque serão dois públicos, os daqui e o de lá. Porque tem um público que mora aqui e tem um público lá do centro. Né? Então, agora eu vou atingir dois públicos, tanto daqui como lá. Tanto daqui como lá, fiz ao contrário. Né? Então, aí eu vou testar bastante coisa. Eu comecei a trabalhar com maquiagem, né? Maquiagem de São Paulo, que eu não trabalhava. Né? E tô procurando vários fornecedores. Tem uma. Deixa eu ver aqui. Uma inscrita. Deixa eu ver quem foi. Que ela mandou aqui um lugar que eu achei muito barato mesmo. Deixa eu achar aqui nos vídeos. Né? Aí eu vou ver quem foi que ela falou. Cadê os meus vídeos? Eu nem sei mais. Eu tô tão desatento aqui ao YouTube. Fora, gente, que falar pra vocês, eu tenho um monte de vídeo aqui que eu coloquei e não. Eu fiz e não salvei. Cadê? É. Norma Oliveira. Ela pegou e falou de um. Aqui, ó. Mulher Maquiagem. Não, não, é bem mulher, quer dizer, bem mulher, né? Que é lá que eles vendem maquiagem com preço muito em conta. Maquiagem, cosméticos e tudo mais. E eu procurei no Instagram, depois que eu fui entender que eu não tinha entendido muito bem, aí fui procurar. Aí vi que esse é um preço muito bom. É, claro, você tem que fazer um pedido grande lá, mas eu achei um preço muito bom. Estou me preparando financeiramente para viajar esse final de mês para já comprar muita coisa para loja, né? Aí é esse pensamento meu. Porque eu quero encher a loja de mercadoria, encher, encher, encher. E trabalhar com essas coisas, né? Comprei muita maquiagem e depois eu vou voltar lá para comprar de novo. Que eu quero aproveitar. Olha, cliente. Quero aproveitar muito, mas muito. E conquistar os novos clientes. Tanto os clientes que eu já tenho, quanto os novos, né? Então, muito obrigado por vocês que acompanharam. Esse foi o meu pedido. Para mim foi um pedidão. Pedidão no Boticário. Porque 5 mil e pouco, fala duas caixinhas. Mas faz o quê? A gente vai vendendo e vai dando certo. Então, muito obrigado por você que acompanhar. Beijo pra vocês. Deixa eu pegar aqui, ó. Tem esse negócio aqui que eu paro o vídeo. Tchau, tchau. E até a próxima.